Mateus 5, do 20 a 26. Agora sim, eu vos digo, se a vossa justiça não for maior que a justiça dos escribas e dos fariseus, não entrareis no reino dos céus. Ouvistes o que foi dito aos antigos, não cometerás homicídio. Quem cometer homicídio deverá responder no tribunal. Agora eu vos digo, todo aquele que tratar seu irmão com raiva, com ira, deverá responder no tribunal. Quem disser ao seu irmão imbecil, deverá responder perante o Sinédrio, que eram os juízes da época, eram aqueles que julgavam, né? Quem chamar seu irmão de louco, ou em outras traduções, patife, poderá ser condenado ao fogo do inferno. Portanto, quando te estiveres levando a tua oferenda ao altar, e ali te lembrares que teu irmão tem algo contra ti, deixa a tua oferenda diante do altar e vai primeiro reconciliar-te com teu irmão. Só então vai apresentar a tua oferenda. Procura reconciliar-te com teu adversário enquanto ele caminha contigo para o tribunal. Senão o adversário te entregará ao juiz, o juiz te entregará ao oficial de justiça e tu serás jogado na prisão. Em verdade te digo, dali não sairás, enquanto não pagares o último centavo. Veja bem, em que sentido eu quis começar cantando essa música linda do Mastro de Schini? Porque a palavra começa, versículo 20. Se a vossa justiça, né? Tzadik, do hebraico, queria dizer o justo, aquele que é imbuído, cheio de Deus, a justa, aquela que é cheia de Deus. Se a vossa justiça, se a vossa santidade, se o seu ser cheio de Deus, cheia de Deus, não for maior que os escribas e os fariseus, vocês não vão entrar no reino de Deus, vocês não vão entrar no reino dos céus. Ou seja, a vossa justiça, a vossa santidade precisa ser maior do que a média. Vocês precisam ir além dos limites humanos. Vocês precisam ir além da mediocridade. O medíocre do grego era aquele que estava sempre na média, contentando-se com os fracassos, assimilando negativamente as derrotas, arranjando desculpas para justificar a própria impotência, a própria inércia diante do progresso necessário para a sua vida. A santidade, gente, é um tender para frente e para cima. É uma constante tensão. Eu me lanço para cima, eu me lanço para frente. Se eu me acomodo, eu já comecei a andar para trás. Então Jesus diz, repito, se a vossa justiça não for maior que a dos escribas e dos fariseus, vocês não vão entrar no reino dos céus. Em que sentido o Senhor está falando dessa justiça? Padre Leu, vocês ouvistes o que foi dito aos antigos, é o quinto mandamento, né? Não cometerás adultério. Eu, porém, vos digo, Jesus está falando, né? Agora eu vos digo, todo aquele que tratar o seu irmão com raiva vai responder diante do tribunal, né? Ou seja, não é só não matar fisicamente, não é só não tirar a vida, mas Jesus ele está expandindo o conceito. Se você trata mal, se você depois diz aqui, chama de louco ou de patife, você pode ser condenado ao fogo do inferno. Ou seja, a gente tem que lutar para não deixar a ira, a cólera crescer dentro de nós. A ira tem a ver com a raiva desordenada, né? E a cólera tem a ver com o desejo de vingança. Se você deixa essas coisas crescerem dentro de você, sabe? Se você não vai além disso, você pode perder sua salvação e mais. Você fica igual aqueles antigos beatos de novela, lembra? O beato da novela, a beata, o beato da novela, reza bastante, vai em toda a novena, mas o coração amargo, reclamando de tudo, tudo dói na pessoa. Não tem paciência com ninguém, sabe? Tudo reclama, tudo dói, é uma amargura, é um azedume, é um beado de novela, ou seja, é fake, é mentira. Se você não vai além dessas raivas, dessas picuinhas, né?
Ai, padre, é que as pessoas são difíceis. É, todo mundo é difícil, menos você e eu, né? É verdade. Tanta pessoa difícil no mundo, né? Você não, né? Eu não, né? Nós somos difíceis, mas nós precisamos lutar contra essa tendência natural ao egoísmo que tem dentro de nós. Essa tendência natural ao fechamento, às consequências do pecado original. Nós tendemos a ser egoístas, a pensar só em nós, a não querer repartir, a não querer doar. Nós temos que lutar contra isso e ir além. Não é só não matar fisicamente, é ir além para não julgar, para não tratar mal, para não chamar de patife, para não chamar de louco. O nosso cristianismo, gente, precisa modificar a maneira que a gente lida com as pessoas, a maneira que a gente interpreta as pessoas. Porque tem gente que é assim, vai no cerco de Jericó, reza o rosário na madrugada, vai no encontro, mas na hora que o assunto é reconciliação, se desespera, faz um show, age pior que o pagão. Na hora que o assunto é dinheiro, age pior que pagão. Na hora da reconciliação, sabe, é a hora da gente mostrar o fruto da nossa fé. Quer conhecer alguém que tem uma fé madura, uma fé verdadeira? O fruto mais maduro da fé se chama reconciliação. Quem tem uma fé madura, quem verdadeiramente tem relacionamento com Jesus, e entende quem Jesus é, vai produzir o fruto do perdão, da reconciliação. E você vê que o Evangelho está dizendo, olha, se você vê que o teu irmão tem algo contra você, não é se você tem algo contra o seu irmão. Se você vê que o teu irmão tem algo contra você, você está levando uma oferta diante do altar, mas vê que o seu irmão tem algo contra você, por favor, deixa a sua oferta, não a leve para o altar. Vá primeiro se reconciliar com o irmão. E depois você vai ofertar essa oferta, levar a oferta diante do altar, né? Depois diz, olha, procura reconciliar-te com teu adversário enquanto ele caminha contigo para o tribunal. Senão o adversário te entregará ao juiz, o juiz te entregará ao oficial de justiça e serás jogado na prisão. Isso aqui é uma metáfora para dizer, procura viver o perdão enquanto você ainda está vivo. Procura viver o perdão enquanto há tempo, porque senão você vai ser jogado na prisão e lá não vai sair até pagar o último centavo. Sabe, você pode perder a sua salvação. Então o perdão, gente, ele é difícil sim, ele é exigente, mas ele é um mandamento. Porque tem gente que faz assim, diz assim, ai padre, eu estou bem porque eu não mato nem roubo. Eu não peco contra o quinto mandamento nem contra o outro mandamento, não roubarás, né? Não furtarás. Mas veja, os mandamentos por si só, eles não te santificam, eles te salvam. Se você não mata, você não rouba, você é salvo. Mas o que santifica você é o amor. Então você precisa ir além de só o não fazer aquilo que é errado, mas você precisa dar o passo objetivo de amar. E não adianta só você dizer eu não mato fisicamente, se você está chamando o outro de louco, de patife, se você está tratando mal, se eu estou tratando mal, se nós estamos guardando ressentimentos em nós, mágoas em nós. Nós estamos desobedecendo o Senhor, não estamos indo além no amor e podemos perder a nossa salvação. E o catecismo da Igreja Católica, muito bom nós conhecermos o catecismo, gente, estudarmos o catecismo. No número, os meus marca-páginas todos estão caindo aqui, só um minuto. No número 2302, o catecismo da Igreja Católica nos ensina, ao lembrar o mandamento, não matarás, Mateus 5,21, que nós lemos hoje, Nosso Senhor pede a paz do coração e denuncia a imoralidade da cólera, assassina e do ódio. A cólera é um desejo de vingança, desejar a vingança para o mal daquele que é preciso punir. É lícito? É ilícito. Desejar o mal é ilícito, né? É ilícito impor uma reparação, ou seja, corrigir, mas não se vingar, não é? Se a cólera chega ao desejo deliberado de matar o próximo ou de feri-lo com gravidade, atenta gravemente contra a caridade, constituindo um pecado mortal. O ódio voluntário é contrário à caridade, né? O ódio é contrário à caridade. A cólera é um pecado contra a caridade. Então, Jesus está dizendo na primeira parte aqui do número 2302,
ao lembrar o mandamento não matarás, o Senhor pede a paz ao coração, né? E denuncia a imoralidade da cólera e do ódio. Gente, se você quer ter paz no coração, você precisa lutar contra a cólera e contra o ódio. Você precisa lutar para que a cólera não cresça dentro de você, para que o ódio não cresça dentro de você. É claro, é natural que nós nos irritemos em determinados momentos. Tem pessoas que têm um temperamento que ou predispõe mais à cólera. Mas a gente tem que aprender, dizia Sêneca, o grande filósofo, que não existe maior marca, ação de sabedoria sábia do que você aprender a retardar a cólera, né? Não agir no momento da raiva, não falar no momento da raiva, não agir impulsionado pela raiva e combater esse desejo de vingança. Esse desejo de vingança não tem nada a ver com o cristianismo. O cristão é aquele que deixa a vingança na mão do Senhor. Eu sei, filho, filha, talvez o teu coração hoje esteja sangrando, porque aquela pessoa te traiu, aquela pessoa abusou de você, aquele sócio te vilipendiou, te passou para trás, aquela pessoa em quem você confiou te traiu severa e amargamente. Mas não permita que a cólera cresça dentro de você. Busque forças para perdoar, sabe? Busque forças para perdoar. E deixa a vingança nas mãos do Senhor. Eu sei que existem casos nos quais o perdão é possível e a reconciliação não é, né? Porque há uma diferença entre as duas coisas. O perdão é você interiormente liberar dentro de você aquela mágoa, é liberar a pessoa de pagar pelo mal que ela te fez e limpar o seu coração. E a reconciliação é voltar a conviver, voltar a conversar. Às vezes o perdão é possível e a reconciliação não, em alguns casos, né? Por exemplo, eu me recordo uma vez que tinha uma pessoa que eu tinha uma mágoa dela, ela não gostava de mim. Eu fui pedir perdão, isso muitos anos atrás, e perdoei a pessoa, só que ela não quis viver aquela reconciliação. E eu tinha perdoado, procurei, fiz o que o Evangelho pedia, né? E vi que ela não queria seguir a minha vida. E depois também deixei ela no canto dela. Mas eu dei o passo do perdão. Às vezes a reconciliação não é possível ou não é aconselhável, né, também. Existem casos nos quais você tem que perdoar, mas não tem que voltar a conviver, né? Sobretudo quando envolve um perigo ali de abuso tóxico, de abuso emocional, físico, né? Mas sempre a gente tem que continuar lutar para imitar Jesus e para liberar o perdão, pedindo a Ele a graça de irmos além. Porque de fato, filho, filha, é um ir além, sabe? Porque pelas nossas próprias forças, parece impossível a gente conseguir perdoar. Sobretudo alguns tipos de delito, né? Alguns tipos de pecado. Pelas nossas próprias forças, quando a gente se sente usado, né? Usada. Quando a gente se sente desrespeitado física, emocional, espiritualmente. Mas é preciso pedir essa graça para que nós possamos ir além. Porque se a nossa religião, a nossa prática for igual à dos fariseus, como disse Jesus, se nós formos beatos de novela, não vai rolar. Nós vamos perder a nossa salvação. E mais, nós vamos dar um tremendo contra-testemunho, até afastando as pessoas de Deus. Porque como eu disse, esses beatos de novela afastam muita gente de Deus. Eu vejo demais, eu ouço demais histórias assim. Ai, padre, a minha mãe se converteu, agora ela não deixa eu sair de casa, ela não deixa eu conversar com ninguém, tudo é pecado, tudo é briga. Claro, você tem que dar um testemunho, levar os seus filhos à santidade, mas não é brigando, não é se tornando azedo. Tem gente que acha, interpreta que a santidade é se tornar azedo, se tornar amargo. Sabe? Não é um testemunho bom. O testemunho bom é do amor, é da paciência, é da alegria. Claro, mesmo quando você precisar corrigir, disse ali o catecismo. Corrija sim, mas sem cólera, sem ódio, sem ferir as pessoas com as palavras. Às vezes a gente não percebe, mas as nossas palavras estão machucando demais as pessoas. E a gente precisa ir além no amor. Nossa indiferença, o nosso comentário, né, sarcástico, isso tudo, ofender o outro é ofender a Deus também, na pessoa do outro.
Que o Senhor nos ajude a irmos além, sabe, gente? E a superarmos tudo isso dentro de nós e no nosso comportamento.